Graça e paz, queridos. Deus abençoe a cada um de vocês. Deus abençoe a Graça e todos paz, aqueles queridos. Deus que abençoe a cada um têm de acompanhado o vocês. Ikigai. Muito obrigado de coração a você que tem sempre acompanhado o Ikigai, essa ferramenta evangelizadora, essa ferramenta que tem sido um instrumento para a unidade da comunidade cristã aqui no Japão. O nosso sonho é que este canal seja uma ferramenta onde possa unir o povo de Deus aqui e a gente possa realmente promover vozes que têm sido uma bênção para a comunidade cristã aqui no Japão. E não somente para a comunidade cristã aqui do Japão, né? Todos aqueles que nos ouvirem mundo afora. E hoje a gente vai ter um podcast especial online com o pastor Paulo Borges. E também aqui no estúdio do Ikigai, eu vou mostrar aqui para vocês. Ele já está ali sentado, né? Vocês podem ver ele. É o pastor Fabiano, da Igreja Presbiteriana Renovada do Japão, ali de Fukuroi. O pastor Fabiano vai nos dar a honra aí de estar nos ajudando neste podcast a entrevistar e a conversar um pouco com o pastor Paulo Borges. E, pastor Fabiano, dá um alô aí para quem nos ouve. A paz do Senhor a todos, é um prazer, uma alegria, né, de poder estar aqui participando junto com o pastor Volney e nesse momento aí com o pastor Paulo Borges, né? Temos aí, o pastor me chamou para ajudar, mas eu falei para ele que eu vou assistir de um lugar Não vai não. privilegiado aqui. Você vai me auxiliar aqui. Você não vai me Não tem deixar muito o que sozinho. ajudar, não. Dois grandes homens de Deus aí, estamos aí para a gente poder aprender e crescer na graça e no conhecimento do nosso Senhor Jesus. É um prazer estar aqui junto com o pastor Vonei, com esse espírito, né, da unidade, do crescimento do Evangelho do Reino de Cristo aqui nessa nação e em todo o mundo. É uma verdadeira honra. Poder ter você aqui, pastor Fabiano, até porque ele sabe muito bem, nós temos um carinho muito grande pela Igreja Presbiteriana Renovada do Japão e poder fazer essa ponte realmente é um privilégio, né, para nós. É mais um momento onde a gente vai fortalecer a nossa unidade e, de uma forma especial hoje, né, recebendo aqui o pastor Paulo Borges aqui no Ikigai. Então, desde já, nós gostaríamos de pedir para os irmãos que estão aí acompanhando, por favor, você não pode deixar de compartilhar esse momento, né? Então, compartilha, né? Quantos irmãos nossos poderão ser edificados por esse momento? Então, compartilha e não somente compartilhe, faça a sua pergunta. Né? Você sabe que o pastor Paulo Borges vai fundo, né, nos assuntos que ele aborda. Então, deixe a sua pergunta. Quem sabe se a gente possa estar lendo aqui, né, surgindo a oportunidade, a gente vai estar lendo, fazendo a tua pergunta para o pastor Paulo, tá bom? Então, sem mais, a gente vai nesse momento estar recebendo. Eu vou estar tá passando a tela já, transferindo a tela do pastor aqui para a transmissão geral. Pastor Paulo, seja bem-vindo! Graças a Deus, um grande privilégio poder, ainda que virtualmente online, estar tá voltando aí ao Japão, a região de Hamamatsu, um lugar que me impactou bastante, né? Eu passei aí 50 dias, foram um tempo assim muito especial, bem no início do meu ministério. Minha família fez esse investimento, minha esposa, meus filhos me enviaram para o Japão. Eu fiquei aí 50 dias, algo que me marcou profundamente. Tem uma ligação forte aí com o Japão, especialmente com essa região. Quero evocar aqui a memória do nosso irmão Giba, que tem se empenhado tanto para a gente poder ter esse encontro aí com vocês. Então, Fabiano, uma alegria, muita gratidão. Um abraço aí a todos que vão estar participando dessa conversa com a gente. Então, para mim, hoje é um dia muitíssimo especial. Eu sou grato a Deus de poder devagar e ir aterrando aí em terras japonesas. Então, um forte abraço aí para todo mundo.
Amém. Ele que é pastor, conselheiro, do Ministério Sal da Terra, também ele é pastor-presidente do Instituto Total, marido da Lana e pai de 5 filhos, e de outros milhares espalhados, filhos espirituais espalhados pelo Brasil e mundo afora. Pastor Paulo tem sido uma voz profética, né, para os nossos dias, não somente para o Brasil, para o mundo também. Olha, nós estamos aqui há, eu pelo menos estou há 19 anos aqui. Pastor Fabiano, você está quanto tempo aqui? 20 anos, 20 só um anos. pouquinho. Então eu conheci o pastor Paulo aqui no Japão, né, congregando, desenvolvendo a vida cristã aqui, e comecei a acompanhar o material do pastor Paulo Borges alguns anos atrás. Ouvindo o pastor Hernandes Dias Lopes, né? E uma das conferências estava o pastor Paulo. E a tua voz chegou bem longe, pastor. Graças Bem a Deus. longe. Até que um dia desses, em um encontro nosso ali na Igreja Presbiteriana Renovada de Fukuroi, com o pastor Giba, aí ele disse: Mejô, eu gostaria de te conectar com o pastor Paulo Borges. Na hora que ele falou isso, eu nem acreditei. Eu disse: não, você está brincando. Eu, pastor Paulo Borges, ele disse esse mesmo, vou tentar te conectar. E graças a Deus, hoje Estamos aqui. aconteceu, estamos aqui. Muito obrigado, viu, pastor? Valeu, privilégio, eu que agradeço essa honra, esse privilégio estar nessa mesa com vocês. Que bênção, que bênção. Pastor, sempre que nós ouvimos as tuas ministrações, o pastor sempre fala profundamente sobre a natureza da igreja, o propósito, missão, né? A tua voz ecoa quando a gente. Eu lembro de Paulo Júnior, né? Eu sempre vejo você falando desses temas, quem somos, né? Para que fomos criados, né? Pastor, nós somos uma comunidade cristã aqui no Japão, e o Japão tem as mesmas necessidades que o Brasil tem, né? De um povo próspero, um povo honesto, um povo íntegro, trabalhador, né? Mas que, em sua maioria, não conhece o Senhor. Não conhece o Senhor. Nós temos uma minoria cristã aqui no Japão. Nós convivemos no meio de um povo que precisa ser evangelizado, né? E também uma coisa marcante aqui entre nós, comunidade cristã aqui no Japão, é que a grande maioria de nós veio para o Japão a trabalho, né? Viemos para o Japão porque somos descendentes de japoneses, né? Ou casamos, né, com descendentes de japoneses. E aí aquele velho planejamento que é: nós vamos para o Japão, passar 3 anos, fazer o nosso pé de meia e retornar para o Brasil. E o tempo foi passando. Muitos de nós conheceu ao Senhor aqui, nos convertemos aqui. Graças a Deus, através das igrejas brasileiras aqui no Japão, que tem pregado o evangelho de pessoas, de homens e mulheres de Deus que tem pago o preço aqui nessa nação e tem realmente sido um instrumento de evangelização. Mas, pastor, falando da natureza da igreja cristã, como o pastor poderia, né, expor esse tema para nós, para que a gente pudesse nos entender mais profundamente como igreja cristã aqui no Japão? Para que o Senhor nos trouxe aqui, né? Qual é a nossa missão? Será que a nossa missão realmente é ter vindo para cá, passar 3 anos, né? Depois voltar para o Brasil e aí a vida continua? Ou será que, por onde quer que nós passamos, há um propósito de Deus muito bem definido? Bom, essa pergunta é extremamente relevante porque ela é abrangente, né? Porque ela não diz respeito só aos brasileiros no Japão, eu diria que ela diz respeito a todo cristão no planeta Terra. Eu creio que nós precisamos entender a nossa relação com o mundo, aquilo que Deus nos colocou para viver e manifestar aqui. Às vezes a gente tem essa sensação, né, de que o nosso destino se cumpre no céu. Então fica parecendo que a gente está passando aqui pela terra por uma
questão de sobrevivência, né? A melhor maneira de sobreviver ou de escapar, né? Então é como se a gente estivesse na Terra, mas fosse um endereço mais ou menos errado, que o nosso endereço mesmo. Então eu acho que é um equívoco de endereçamento, né? Um equívoco de lugar. É interessante porque, para aproveitar nossa conversa aqui, a gente vai trabalhar em cima de algumas premissas, assim, de algumas coisas bem essenciais e fundamentais. Toda vez que Deus conversa com o homem e ele quer nos ajudar, assim, nos levar a uma reflexão de identidade, eu diria até de natureza, identidade e propósito, então ele começa perguntando sobre um onde. E as definições de Deus são a partir de um onde. Deus começou a criação a partir de um onde. Né? Então Deus estabeleceu um ambiente, um lugar. Então ele faz essa definição de lugar. Quando esse onde está totalmente pronto, ele coloca dentro desse onde um quem, para que esse quem seja desenvolvido na medida em que ele vai aplicar ou praticar um quê. Então, o que fazer, como fazer, totalmente secundário no processo, é a parte final, né? Então, Deus, inclusive, não diz para o homem, né, o que fazer, num sentido assim muito explícito. Ele entrega para o homem o que fazer, num sentido até bem conceitual. Ele coloca o homem dentro desse lugar e o abençoa com as características de quem ele é. Então Deus não abençoa o homem para fazer, ele abençoa o homem e diz: seja fecundo. Então Deus nos abençoa com uma condição de identidade Tá a dando partir de eco. uma natureza. E esse homem, Na fala sendo do Paulo, só. abençoado para ser fecundo, ele vai fazer coisas muito mais associadas à sua identidade, à sua natureza, do que propriamente à sua competência. Então Deus diz: olha, seja fecundo, multiplica, enche a terra. Então o propósito do homem era encher a terra e não esvaziá-la, né? E tem hora que a gente tem a sensação que o cristão está aqui para esvaziar a terra e levar para o céu. Então é como se a gente fosse encher o céu do esvaziamento da terra, né? E não encher a terra da consciência do céu. Então não é só o Sansei, o Nisei, que aí no Japão está pensando em se enriquecer para depois voltar para casa, né? Via de regra, o cristão, no equívoco da sua vocação, ele pensa que ele está aqui para se beneficiar, para sobreviver, para ter da terra o que ele puder, enquanto ele aguarda a sua ida para o céu. Então você está percebendo que é uma cultura. E é uma cultura invertida do pensamento que o diabo colocou na nossa vida. Então o diabo disse assim: olha, você é um quem que ainda não tem e ainda não está. Você não chegou no lugar que você pode chegar, não tem o que você poderia ter, porque ainda não é quem você pensa que seria. Então aí o diabo inverte essa relação e diz assim: você precisa fazer algo que se tornará a pessoa capaz de chegar ao lugar que você pretende. Então aí o nosso propósito de vida passou a ser uma expectativa de me tornar alguém que eu ainda não sou, a partir da aquisição daquilo que eu ainda não tenho, a partir daquilo que eu vou fazer. Então o fazer deixou de ser uma expressão de quem eu sou, colocado por Deus no lugar onde ele me colocou, para ser uma forma de me transformar na pessoa que eu ainda não sou, para chegar a um lugar que eu pretendo. Então, o lugar passou a ser uma expectativa de destino e não a consciência de propósito a partir de uma convicção de origem. Então, se eu tiver uma convicção clara de origem, o lugar onde eu sou passa a ser uma consciência de propósito. E aí, qualquer coisa que eu fizer será para revelar a pessoa que eu sou, colocada por Deus nesse lugar, e não a expectativa de quem eu posso me tornar a partir daquilo que eu vou fazer.
Então, isso está lá na narrativa de Gênesis, nos seus cinco primeiros capítulos. Há alguns teólogos que dizem que se eu quisesse compreender, mesmo discernir o conteúdo bíblico, eu deveria compreender os cinco primeiros capítulos de Gênesis. Porque é uma narrativa pedagógica de natureza, identidade e propósito, e como é que isso foi sendo corrompido no processo. Então, nós estamos tentando criar um homem que já foi criado dentro de um propósito e que está sendo formado. Então, nós temos que estar atentos ao desenvolvimento, à formação dessa pessoa, uma vez que Deus o colocou no lugar para ele viver o processo de plenitude de consciência de quem ele é naquele propósito. E às vezes nós estamos tentando criar uma personagem a partir dos nossos esforços, me tornar alguém que eu ainda não sou, carregado de expectativa. Então, essa pessoa carregada de expectativa, de carências, ela leva para todo lugar para onde ela vai essas expectativas e carências. Então, ela passa a ser um ser extrativista. Ela tende a transformar todo jardim em deserto. Porque ela estratifica, ela tenta tirar do lugar aquilo que aparentemente lhe falta. Então você veja que o processo da tentação de Jesus passa por aí. Deus coloca Jesus num deserto. E a partir dessa percepção de deserto, em que ele está vulnerável a ser tentado, porque ele padece uma fome, então Jesus, na sua fome, ele vai ser tentado pelo diabo. Para a gente entender que só existe ambiente para tentação na minha vida quando eu estou numa circunstância de absoluta carência. Então, como é que eu vou tratar minha carência? Como é que eu vou tratar minhas carências na perspectiva da minha vocação e do meu propósito? O diabo aparece e a primeira coisa que ele faz com Jesus não é uma tentação na área de um que e como. Então, Jesus não é tentado a transformar a pedra em pão. Jesus é tentado a provar a sua identidade fazendo alguma coisa que revela o seu poder. Então, a tentação não era transformar a pedra em pão. A tentação é: se tu és o filho de Deus, então o diabo levanta um questionamento de identidade para dessignificar a capacidade. Então, se eu não tiver uma consciência clara de identidade, de natureza, eu posso dessignificar, eu posso corromper o sentido e o propósito das competências que Deus me deu. E eu posso querer usar minhas competências para provar, para demonstrar, assim, para provar para mim mesmo quem eu sou a partir da satisfação da minha necessidade. Então, eu posso usar minha competência na satisfação da minha necessidade para provar o direito que eu tenho a partir da expectativa de quem eu sou. Então, é um caminho totalmente invertido. A minha capacidade é para que eu pudesse revelar quem eu sou no ambiente em que Deus me colocou, por mais que esse ambiente não traduza aquilo que as pessoas pensam que eu sou. Então, tipo assim, como é que um filho de Deus foi parar num deserto? Só pode ter sido o capeta que levou ele para lá. Não, foi Deus que levou o filho dele para o deserto. Por quê? Para que ele pudesse ser o rio de vida no deserto. Para que ele pudesse transformar aquele deserto em jardim. Uma vez que o homem corrompido transformou o jardim num lugar de maldição. Então Deus agora não está nos devolvendo a um jardim que nós já amaldiçoamos. Ele está nos colocando no deserto consequente desse jardim corrompido para que nós sejamos a bênção desse lugar. Então nós somos a bênção de todo lugar que Deus nos colocou. Então nenhum brasileiro cristão ou que se converte no Japão, está no Japão para ser abençoado com os recursos e as riquezas naturais ou profissionais ou quaisquer riqueza do Japão. Todo filho e filha de Deus colocado por Deus nesse lugar
é para ser um rio de vida nesse lugar, é para trazer a esse lugar as virtudes e revelações que esse lugar ainda não tem, por mais que ele pareça um jardim. Então é para irrigar e não para drenar, é para entregar e não para tomar. Então, quem faz a gente ter essa perspectiva de vida, de quem precisa, de quem toma, é o diabo. Ele diz, por que você não usa o seu poder para resolver o seu problema de necessidade? Por que você não usa a sua liturgia para resolver o seu problema de interesse? Por que você não faz um culto para ter o que você pode ter? E por que você não usa o seu poder para ter a comida que você precisa ter? Então, o diabo vai trabalhando, né, o nosso poder em favor da necessidade e a nossa liturgia em favor dos nossos interesses. E depois ele corrompe tudo isso, fazendo com que a nossa espiritualidade seja apenas para autoproteção daquilo que eu não consigo enfrentar por conta das imprudências que eu cometi. Então, uma pessoa vai para um lugar sem clareza do que esse lugar representa na vida dela. Ele vai para esse lugar achando que esse lugar vai colocá-la no alto da torre, e aí você está entendendo bem o que eu estou falando. Então, ele fala, não, eu vou me esforçar, vou chegar no lugar mais alto da torre, e lá Deus vai me proteger das imprudências que, porventura, eu mesmo cometer. Então, o diabo corrompe essa relação. Aí a pessoa não está lá num tempo de oração para saber qual é a vontade de Deus para a vida dela naquele lugar. Ele está o tempo todo usando a vida dele de oração para pedir proteção a Deus das consequências das imprudências que ele assumiu em nome de Deus. Então, está vendo como é que isso é uma inversão da espiritualidade? Porque agora a minha oração é rogatória. É uma corrupção da liturgia, porque agora ela é de interesse. E é uma corrupção das competências, porque agora ela é uma competência refém da necessidade. Então, eu sou uma pessoa corrompida, porque meu poder está refém da necessidade, minha liturgia, minha alma está refém dos meus interesses e a minha espiritualidade está refém dos meus medos. Medos a partir das circunstâncias de risco que eu mesmo estabeleci, pensando que isso ia me colocar mais perto de Deus. Por isso, então, que eu tenho que fazer uma reflexão desse onde, natureza, desse quem, identidade, para que isso me ajude a entender melhor o meu propósito, o meu que e como. Então, o meu que e como serão a consequência clara da consciência que agora eu tenho do quem eu represento no lugar onde Deus me colocou. Então, eu já fui abençoado para revelar as virtudes de Deus no Japão. Eu não estou no Japão atrás de uma bênção que eu não consegui alcançar no Brasil, porque isso seria totalmente passivo. Então, o meu apelo à comunidade cristã, especialmente à comunidade brasileira no Japão, é que saia desse lugar passivo de quem está à procura de achar o que não perdeu e comece a representar aquilo que de fato representa como filhos de Deus, para iluminar de maneira ousada, determinada e responsável a nação japonesa. Pastor do céu, às vezes, Pastor Fabiano, às vezes tenho a impressão de que eu preciso reaprender quando eu ouço o Pastor Paulo Borges, né? Com todo o respeito, né? Porque são profundas reflexões, né? O Pastor Paulo já esteve aqui no Japão, certo? Qual foi a tua impressão? Por qual cidade você passou, pastor? Hamamatsu. Eu estive durante 50 dias em Hamamatsu. Eu não falava uma arruela de inglês. Eu fiquei hospedado na casa do irmão muito querido, que trabalhava 18 horas por dia. Aprendi muito da cultura dos brasileiros que moram aí. Aprendi, por exemplo, que a maioria dos brasileiros procura trabalho pela quantidade de horas extras e não pela jornada regular. Então, o trabalho melhor para o brasileiro aí é quanto mais horas extras ele pode fazer. Sou engenheiro civil. Uma das coisas que mais me impressionou no Japão nessa época, eu preciso falar isso porque eu acho que isso tem uma expressão espiritual muito forte,
Como engenheiro, eu nunca convivi com um percentual tão grande de pessoas que sofreram acidentes de trabalho. Gente mutilada, com falta de membro na mão, acidente com os olhos, muita, muita gente. Eu não sei se isso já melhorou, mas naquela época, como a atividade era mais laboral, né, muita gente ia aí para as indústrias, então a quantidade de pessoas com acidente de trabalho, percentualmente falando, era muito grande. Eu fui conversar sobre isso com a comunidade aí e muita gente confirmou. Por quê? Porque a indústria entregava as oportunidades de emprego nas áreas de risco para pessoas inexperientes. Então, a brasileirada que ia chegando aí era meio bucha de canhão, né? Eles iam entrando em áreas de risco, mão de obra não qualificada, expostas a ambiente de alta periculosidade, operar às vezes máquina pesada. E como o pessoal fazia muita jornada aí, esse trabalho, muita gente trabalhava com sono, às vezes operando prensa, operando equipamentos de moagem e tal, com sono, com jornada triplicada, né? Eu vivi isso. Eu ficava sozinho no apartamento, então eu estou contando a experiência, porque eu ficava o dia todo, porque ele só voltava no final da tarde para a gente ir para o culto da igreja. E duas Passou coisas isso me foi em que chamam. ano? Isso foi em que Rapaz, período? que meus meninos estavam tudo pequenos ainda, eu acredito que isso tem lá seguramente uns 30 anos. Uau! Seguramente, em Ramamás. E eu acho que vale a pena nessa conversa a gente contar essas curiosidades. Como eu não falava inglês, eu só andava em torno do apartamento onde eu ficava. Eu saía de casa e dava uma voltinha assim, eu fui aumentando meu círculo, para não correr o risco de errar o caminho e não dar conta de voltar para casa, porque eu não falava nada de japonês e inglês, pouquíssimo. Então eu quase que ia jogando pedaço de pão no caminho para depois saber como é que eu voltava para casa. Outra coisa que é uma curiosidade, é bom vocês saberem, eu fiquei no apartamento, depois que eu já estava assim umas 3 semanas no apartamento, descobri que tinha uma coisa me incomodando. E eu tenho uma mente assim muito observadora, eu peguei e sentei no apartamento, eu falei, eu vou ficar sentado aqui até descobrir o que que é que não está me deixando confortável aqui nesse apartamento. Pensei, será que é o tamanho da cozinha? Porque a cozinha era minúscula, era o tamanho de um banheiro de avião, né? Então era a cozinha de um lado, o tamanho de um banheiro de avião, e do outro lado era o lavabo, que era literalmente um pouco menor do que um banheiro de avião. Então a gente quase tomava banho sentado no vaso, tão minúsculo que era. Você passava por aquilo e entrava numa sala grande, um pé direito assim, quase que duplo, porque tinha um deck, né, onde ficava a cama, só o colchão. Era um colchão em cima de um deck, onde a gente não podia ficar em pé, que o deck não dava altura, eu subia lá só para deitar mesmo. E a sala, que era tudo, né? Na sala jantava, tinha televisão, e a janela era um pleno ar alto, né? Então não é uma janela, era só um pleno ar alto. Então, isso era um apartamento bem típico aí do trabalhador brasileiro aí no Japão, que estava começando a vida. Aí eu sentei e falei, será que é o tamanho da cozinha? Será que é o tamanho do banheiro? Será que é a janela muito alta? Será que é a cama? Aí quando eu me dei conta do que era, eu comecei a rir. É porque fazia quase 3 semanas que eu não sentava, né? Porque não tinha cadeira no apartamento. Era só um Nossa, cubo com a sério, mesa baixa. Então eu velho. percebi que eu rolava no apartamento. O Giba, o pastor Fabiano, o pastor Giba tá Tá aqui no no chat. chat aqui também, tá dando Dando risada. risada, porque faz pouco tempo que ele foi embora pro Brasil. Ele, no começo aqui, quando ele chegou aqui, passou um Aí bocado eles por aí. tiveram que me mudar para um outro apartamento de um outro irmão que, sabendo dessa dificuldade traumática para os brasileiros aqui, ele tinha um quartinho lá com a cama de sentar, né? Que é onde eu estava, não tinha nada de sentar, era tudo no chão. E aí, então são curiosidades aí do meu tempo, mas uma coisa que eu percebi que me chamou a atenção era isso, né? Essa ideia de que as pessoas estavam, mas não eram. Então, a comunidade foi um dos lugares que mais me impactou, de encontrar um povo que, apesar de ter identidade, apesar de ter origem, né,
japonesa se comportava como se fossem permanentes estrangeiros. Né? Então, eles lutavam do direito de morar, mas não assumiam a responsabilidade de serem cidadãos. Então, é uma relação na base do direito e não da responsabilidade. Não há uma responsabilidade de cidadania muito clara, mas existe o direito da cidadania. Então, pessoas que estão estratificando, que estão tentando tirar do Japão aquilo que eles entendem ser o seu direito de cidadania, mas não assumem com a nação a sua responsabilidade de cidadania, adotando os seus pais e as gerações antes dele como sua responsabilidade espiritual. Então, se relacionam com o Japão no direito, às vezes, de usar o prédio de uma igreja, no direito de ir e vir, no direito de ter um emprego, no direito de melhorar a sua qualidade de vida, mas não criam raízes. Então, é como se eles estivessem apoiados, né, na cultura, apoiados no ambiente, apoiados naquilo que o país oferece, mas não criam raízes, né? Não geram vínculos relacionais que efetivamente possam transformar a nação numa relação de responsabilidade. Então, estão, mas não são. E é isso, isso em função de um pensamento invertido, né? E aí a palavra de Deus diz que essa é a grande maldição da humanidade. Eu creio que um avivamento da comunidade mais jovem, como vocês aí no Japão, poderia ter implicações proféticas sobre todo o mundo. Obrigado. Porque cumpriria a palavra de Malaquias, né? Dos filhos se convertendo aos pais e os pais se convertendo aos filhos, para que o mundo, para que Deus não fira o mundo com maldição. Então, a maldição do pecado já foi removida, e às vezes a igreja está tratando o problema errado. Né? Então, se a gente olhar para a parábola do filho pródigo, a gente não deveria chamar aquela parábola como parábola do filho pródigo. Aquela história é a história que tem um filho pródigo para contar a parábola do filho mais velho. O foco daquela parábola é o problema grave do filho mais velho, porque a história lá termina com o problema do filho mais novo resolvido. Ele se converteu. E ele se converteu sem nenhuma campanha, né? Ninguém deu um folheto para ele, não fez campanha. Ele converteu-se assim, quase que espontaneamente, no confronto da sua realidade espiritual. Então ele se distanciou do pai, foi comer com os porcos, e lá ele caiu em si, lembrou do pai e voltou para casa. Então, por quê? Porque a maldição do pecado foi tirada. A cruz traz sobre nós a reconciliação, a justificação. Agora nós precisamos ter os olhos iluminados para sermos libertos, né, da opressão. Então nós já fomos libertos da escravidão, mas existe algo que agora oprime. E o que que oprime as pessoas? É esse estrangeirismo na terra, essa ideia de que nós estamos aqui para extrair dessa terra tudo que ela pode nos dar, enquanto a gente tem um endereço depois melhor no céu. Nesse sentido, a cultura japonesa é melhor do que nós, porque um japonês é capaz de tirar a própria vida com expectativa de céu. Então, ele é uma cultura kamikaze por natureza. Então, essa teologia que arremete para um céu futuro, que dependendo do sacrifício que ele fizer na terra, ele vai merecer um céu melhor, essa cultura hindu, essa cultura islâmica e essa cultura japonesa já está no mundo. Eles não precisam do cristão trazer um reforço a essa cultura, de que nós estamos fazendo coisa aqui enquanto a gente aguarda ir para o céu. Eles poderiam nos dar aulas sobre isso, essa religiosidade, essa espiritualidade focada no céu como expectativa de destino e não como certeza de origem. Então, só concluindo, né, isso me chamou a atenção. Eu creio que a comunidade de brasileiros no Japão, se saísse desse lugar passivo de quem está aí como filho mais velho, merecendo uma herança, a parábola lá do chamado filho pródigo, ela termina com uma indagação. O que que vai acontecer com esse filho mais velho, que ainda se relaciona com o irmão e ainda se relaciona com o pai? Ele tem dificuldade
de reconhecer o irmão, porque ele relaciona com o pai como quem quer ser reconhecido pelo pai nos seus esforços de mérito. Então, o que está atrapalhando a nossa relação com a nossa família na Terra? É porque nós estamos usando a nossa espiritualidade, a nossa religiosidade, para merecer de Deus nossas expectativas de futuro e não para cumprir entre os irmãos nossa vocação de família. Então, há uma comunidade de brasileiros cristã aí no Japão com a sublime responsabilidade de apresentar o reino de Deus aos japoneses e não de explorar os benefícios dessa terra como crentes que merecem o céu enquanto estão aí. Pastor, isso é uma realidade, né? Porque o senhor esteve aqui bem no começo do movimento, né, de imigração aqui pro Japão, né? E acho que ele está falando ainda. Não, pode falar. Eu estou te ouvindo, Fabiano. Ok. É bem no começo do movimento de imigração e até mesmo as características, né, das formações da maioria das igrejas aqui, elas não vêm com esse propósito de missão ao Japão, né? Ela vem com o propósito de um grupo que havia aqui, havia uma necessidade, houve um ajuntamento de pessoas e foram se ligando, né, e foi se formando uma comunidade de estrangeiros aqui nessa terra com esse propósito, como assim a maioria veio, né? Como eu vim, como o pastor Volney falou, né? Todos nós viemos aqui, a maioria, né? A grande maioria veio para passar um período aqui e voltarmos a nossa pátria, né? Terrena, que é o Brasil. Nesse processo, muitos foram sendo alcançados aqui e hoje a igreja, assim como a comunidade brasileira, quando o senhor estiver aqui, acho que vai ver isso mais em foco, né? Ela tem mudado muito dessas características, porque muitos têm se estabelecido aqui, né? E a igreja, de um tempo para cá, ela tem se voltado a essa ideia de se estabelecer aqui, né? Com aí muitos desses que ficaram, assim como é o meu caso, o caso do pastor Volney, né? Os nossos filhos nasceram aqui, o meu filho mais velho já está aqui, já inserido na cultura, né? Então nós não temos assim, né? Muitos têm adquirido casas, né? Têm colocado. Então a igreja, ela tem mudado a sua característica, né? Então isso é um trabalho, né? Como o senhor falou, né? É um momento ao qual o senhor nos colocou na terra, é um momento que se deu fruto também esse trabalho, né? Porque assim como o pastor Volney, né? Eu acho que eu também, o pastor Volney também, né? Foi batizado aqui, se converteu aqui, né? O meu foi no Brasil. No Brasil? Ah, ok. Mas eu fui discipulado aqui. Foi discipulado aqui. Isso. Eu me converti aqui no Japão, fui batizado aqui, né? E aqui estou servindo no ministério, né? Mas a igreja, ela tem feito, pastor, esse movimento de como o senhor tem falado, né? Isso. Esse movimento de volta. Fato, Fabiano, isso está acontecendo e está acontecendo no mundo. E está acontecendo, inclusive, isso está sendo forçado pelos filhos. Porque o que gradualmente essas comunidades de brasileiros estão percebendo, né, como estrangeiros na terra? Que estrangeiro é só quem foi primeiro, porque depois o filho, ele já é cidadão, ele é morador do lugar, né? E é mais ou menos a crise de Jeremias. Jeremias foi chamado para ser profeta de um povo mais ou menos assim, que era um povo religioso que encontrava na religião uma forma de sobreviver em Babilônia. E aí Deus falou: olha, para com esse negócio de achar que uma hora vocês vão embora, uma hora vocês vão embora, porque deem seus filhos em casamento, comprem propriedades, morem, porque só eu sei que hora vai ser essa. Então Deus tinha que imprimir na geração de Jeremias uma consciência de cidadania e que eles eram moradores daquele lugar e os abençoadores daquele lugar. Então é o que Deus fala para Jeremias: não são eles que vão ter que se converter, você vai ter que se converter a eles, e quando você se converter a eles, eles se converterão a você. Então eu creio que nós estamos vivendo essa transição em favor dos filhos. Muitas comunidades, às vezes, nem falavam a língua do lugar. Hoje elas estão sendo obrigadas a falar,
Porque o filho, ele quer viver no Japão e não quer falar com sotaque. Então, enquanto ele frequentava uma comunidade só de brasileiro, que falava só português, isso era um retrocesso para ele. Porque cada vez que ele participava de um culto, ele era obrigado a continuar falando a língua do lugar com sotaque. Agora ele demanda uma liturgia na própria língua. Os amigos dele, muitas vezes, não são exclusivamente brasileiros. Então, se ele quiser viver vida de igreja, ele tem que ter um lugar onde ele possa levar os amigos. Então, essa transição, de fato, está acontecendo. O que precisava acontecer, Fabiano, é que essa transição fosse mais intencional e não intuitiva. Ela está acontecendo no limite do intuitivo, e acontecendo pelo intuitivo, ela corre o risco de ainda ser pelo interesse, ou seja, ainda ser uma liturgia na expectativa do que isso vai melhorar para nós, e não para de fato cumprir o propósito. Então, nós podemos estar melhorando a comunidade para nos atender, e não para efetivamente cumprir o nosso propósito. Então, agora é o grande desafio dessa geração no Japão. Então, o que que levou a primeira geração? O instinto, a necessidade. O que que fez com que essa geração se fixasse no Japão e gerasse filhos aí? O intuitivo, o interesse. Então, um poder para resolver o problema do pau. Depois, uma liturgia para resolver o problema da posse, né? Faz um culto que eu te darei. Então, agora, para isso não ficar demoníaco, para daqui a pouco a gente não ficar rezando para Deus nos proteger dos males da terra, então a cultura do homem, ela é animal, instintiva, ela é terrena, intuitiva. Mas se a gente não for para o intencional, ela pode ficar demoníaca. E aí eu desenvolvi uma religiosidade que tem aparência de coisa bem resolvida, mas que continua ainda sendo pela necessidade e pelo interesse, e não pelo propósito. Então, isso foi uma crise do Elias. O Elias produziu um avivamento, né, com base naquilo que podia ser o instintivo, o intuitivo, mas ele não entendeu o intencional. Ele acabou sozinho. Então, isso pode gerar uma solidão de longo prazo, porque eu vou achar que a liturgia vai resolver o problema. E não é a liturgia, são as relações. Então, para que Elias cumprisse o seu propósito, ele teve que adotar um filho da terra. Então, agora é momento da comunidade brasileira começar a adotar filhos japoneses. E às vezes, filho de tudo quanto é idade. Entendeu, né? O filho se convertendo ao pai para que o pai se converta ao filho. Então, a comunidade brasileira sair dessa intuição beneficiária, ainda que seja produzindo uma liturgia que integre melhor os filhos, mas na intencionalidade de cumprir o seu verdadeiro propósito, que é adotar a nação. Então, assumir uma ação efetiva, intencional, de adotar a nação e não simplesmente produzir uma igreja que seja melhor para a comunidade e para os seus filhos. Então, essa transição está acontecendo, mas ela precisa agora ser vestida de uma intencionalidade maior, para que ela não seja apenas intuitiva, como foi instintiva no passado. Então, a primeira geração queria resolver uma necessidade, a próxima geração está ajustando seus interesses, mas agora nós precisamos conhecer qual a verdadeira intenção de Deus, a vontade de Deus, para se cumprir através dessa comunidade, que é adotar um povo órfão, adotar e redimir esse povo. Né? Então, há uma intencionalidade na presença desses brasileiros, porque eles são legítimos moradores da terra. Então, é o grande desafio do mais novo pegar na mão do mais velho. Não esperar que o mais velho crie condições melhores para o mais novo. Pastor, o pessoal aqui que está no, nos ouvindo aqui da nossa comunidade lá da Renovada vão até dar risada, porque eu sempre falo a respeito disso, né? Motivação do coração, né? Isso, exatamente. Porque a gente pode fazer as coisas certas, mas com a motivação errada, isso é demoníaco, né? Porque estamos Exatamente. tentando roubar a glória de Deus. E minha preocupação também é fazer, assim, é uma coisa que eu entro em crise, porque eu me pergunto, eu estou fazendo a coisa certa pela motivação correta, é entregar a glória a Deus e fazer, e também, como líder, é levar as pessoas a fazer também,
pela motivação certa, né? Pela motivação errada, até é muito fácil você fazer, né? Oferecer uma troca, oferecer um benefício, oferecer algo, né? E esse é o grande desafio, pastor. Eu queria ouvir mais um pouco aí do senhor aí, que é um grande desafio a nós, né? E o senhor, exatamente, com toda essa experiência o aí. Desafio de quê? De que a família brasileira no Japão entenda cada vez melhor a responsabilidade com a nação japonesa e não o direito. Então, nós não estamos aí para exercer o direito de desenvolver uma igreja que nos convenha, né? Mesmo com a sua evolução, mesmo com o seu progresso. Não, mas começar a invadir, porque você sabe muito bem que a cultura japonesa, ela carrega um ingrediente muito forte de solidão. Então, ela é uma cultura fraterna, porque eles convivem fraternalmente, mas intrinsecamente ela é solitária, muito reflexiva. Então, eu creio que o maior desafio é, por exemplo, a comunidade brasileira adotar a comunidade japonesa, que muitas vezes frequenta o mesmo prédio, ou mesmo endereço. Então, é um cristão começar a identificar quais os japoneses no conjunto de apartamento que ele mora que ele poderia adotar na solidão deles. Você sabe muito bem que existe um número incontável de japoneses, às vezes já idosos, vivendo sozinhos, né? À espera de um filho, à espera de alguém que penetre a intimidade deles. Pessoas que foram, eu até costumo batizar elas de Mefibosete. Né, pessoas que foram danificadas no entendimento pelo seu senso de serviço. Então, lembra que Mefibosete era um herdeiro da promessa que ficou aleijado, não podia se movimentar porque uma escrava tentou salvar ele. Então, essa teologia do serviço, essa mentalidade do serviço, essa ideia do fazer, a médio e longo prazo, ela danifica o entendimento. Então, às vezes, não adianta você convidar um japonês, não adianta você convidar alguém da cultura para participar das suas coisas. Ele não vai dar conta, ele vai ter que ser carregado, porque ele foi danificado. Você vai ter que carregar ele para colocar ele na mesa. Senão, ele não vem, a convite ele não vem. Ele é um Mefibosete, ele é alguém lá herdeiro de uma realidade... É, e aí a gente fica pensando quantos japoneses vieram para o Brasil e nos abençoaram com o evangelho. Às vezes a comunidade brasileira que está aí não se lembra que nós tínhamos uma comunidade, temos uma comunidade japonesa que entregou para nós aqui a sua fé, né? Então a quantidade enorme aí no interior do Brasil de igrejas formadas a partir de japoneses cristãos e que deram vida para a nossa nação. Então, nós temos um legado a ser devolvido. Eu, para reforçar essa ideia, quando o Isaac se tornou maduro, quando o Isaac alcançou sua maturidade, além dele furar os seus próprios poços, ele foi limpar os poços que o pai dele tinha cavado. Então, quando Elias expõe sua solidão para Deus, quando Deus vem encontrar com Elias, ele está deprimido, e deprimido a partir de um resultado bem sucedido, um certo bem feito. Então, a garantia de um certo bem feito não vai garantir o cumprimento do propósito. Então, Elias fez um certo bem feito, desceu fogo do céu, venceu os profetas de Baal, como evangelista ele triunfou, mas ele não cumpriu o seu propósito totalmente, porque ele não transformou a realidade do povo. Quando Deus vai falar com ele, ele reclama do quê? Solidão. Ele não reclama de impotência, não reclama de incapacidade. Pelo contrário, ele diz: Deus, eu fiz tudo que o Senhor mandou fazer, terminei sozinho. Então, o serviço tem o ônus da solidão, que é o problema do filho mais velho. Era um cara solitário em casa. Ele diz: esse filho aí pode ser seu filho, mas ele não é meu irmão. E eu sou um filho que o Senhor não reconhece com o seu direito. Então, o que era a grande característica daquele filho mais velho? Era o desempenho, a capacidade, o serviço bem feito, mas a solidão familiar. Ele não se via parte da família, nem através do irmão e nem através do próprio pai. Então, esse jugo de solidão é forte. Agora, Elias era um cara solitário porque ele não tinha ajuda? Não,
ele tinha um empregado, ele tinha um ajudante. O que que ele não tinha? Senso de família. Então, como é que Deus vai transformar a vida de Elias? Vai arrumar mais serviço para ele? Vai arrumar outra ferramenta? Vai marcar outro culto para descer fogo do céu? Então, a liturgia não vai resolver Elias. Mudar o endereço do ministério dele não vai resolver o problema de Elias. O que que vai efetivamente tirar Elias desse lugar? Um filho. E um filho que ele não queria ter, porque ele não tinha essa noção de família. E aí, quando Deus vai falar do legado de Elias para nós, não fala do poder de descer fogo do céu. Não fala do poder de matar os profetas de Baal. Fala, vocês vão receber o mesmo Espírito que estava sobre Elias, que converterá o coração dos filhos aos pais e dos pais aos filhos. Então, a grande obra de Elias na terra não foi descer fogo do céu. A grande obra de Elias na terra foi ser transformado numa consciência de família a partir de um espírito de adoção. Então eu creio que cada vez mais chegou a hora da comunidade brasileira, principalmente por conta dos seus filhos, começar um processo de adoção da comunidade japonesa. Então, em lugar de trabalhar o seu próprio desenvolvimento, o seu próprio êxito e a sua própria sobrevivência como comunidade brasileira em terra estrangeira, é agora aproveitar que os seus filhos não são estrangeiros e que neto manda em avô. Então, assim, aproveitar seus filhos que falam a língua, que já pertencem à cultura, e usar isso como uma forma de alcançar a comunidade mais velha, a comunidade brasileira, a comunidade japonesa, que talvez seria um pouco mais refratária a você, mas não é refratária a seus filhos. Então, os seus filhos podem ajudar você a dialogar agora, principalmente com a comunidade japonesa e adotados. Que vocês vão encontrar aí um punhado de gente órfã e que, através dos seus filhos, podem, porque às vezes seu filho vai namorar com uma japonesa de origem, a sua filha pode se casar, porque é o que Deus falou, deem seus filhos em casamento, comprem casas, gerem uma cultura, criem vínculos de que Deus queria formar família naquela terra, porque era a única forma de redimir Babilônia. Amém? Amém. De forma mais intencional. Porque isso já está acontecendo, Pedro. Só que ainda está acontecendo num nível ainda um pouco intuitivo, né? Como acontecia nos dias de Jeremias lá, mas Deus queria que fosse mais intencional. Sim, sim. Isso tem que partir de nós, né? Exatamente. Então eu creio que o grande avivamento da comunidade de brasileiros no Japão é essa intencionalidade de adotar a comunidade japonesa, começar a identificar esses lugares de solidão, de isolamento, e entrar na vida deles. E quem vai poder ajudar vocês nisso? Seus filhos, porque falam a língua, já tem, muito provavelmente, os seus filhos aí já frequentam casas e famílias japonesas. Coisas que, às vezes, para você é um pouco mais difícil. Então, comece a chamar os pais, os amigos dos seus filhos para comer na sua casa ou se ofereça para comer na casa deles. Entendeu, né? Para ter uma relação de família. É, culturalmente, até para entender. Culturalmente falando, japonês é muito. Os japoneses, a entrada na casa é mais difícil, né? Mais fácil tá eles estarem, né? É isso, difícil, mas né? É uma forma. Tá vendo como é que cultural, esse é um grande, né, desafio? É um, sim, desafio que vai custar mais, a gente precisa ter mais intencionalidade nisso. Também porque Deus deu autoridade para a igreja de brasileiros aí para fazer isso. Então, vocês não estão aí usurpando, né? Lembra que para curar o filho mais velho tinha que trazer ele para onde? Para casa. E ele se recusava, mas tem que insistir. Amém? É o espírito de adoção, nós vamos ter que insistir nisso. Chamar esse pessoal para o convívio. É difícil, é uma barreira cultural grande,
mas nós não podemos nos acomodar, até porque nós já entramos na casa deles, porque muitas vezes essa comunidade ofereceu para nós os seus templos, os seus ambientes de culto. Então, às vezes, você não vai começar lá pela casa dele, moradia, mas você pode começar a propor encontros e mesa de comunhão a partir do lugar que vocês frequentam juntos. O interessante, Pastor Fabiano, Pastor Paulo, que o japonês ele tem uma forma diferente de se relacionar. Por exemplo, uma igreja que surgiu há pouco tempo, inclusive eu quero mandar um grande abraço, foi a Alameda Church, né, ali de Wata. E ele interessante que para eles entrar na comunidade japonesa, eles criaram eventos ao ar livre. Ao ar livre, que é algo típico do japonês, né? Exatamente. E aí o japonês não entra. Isso. A praça é a mesa da cultura japonesa. Então, se a gente fizer uma igreja menos templária e com mais cara de praça, se a gente tiver uma liturgia de praça que convida, que reparte comida, que come junto, isso eu posso dizer isso com segurança, porque você sabe o tanto que o japonês preza o cuidado da praça como lugar de convívio, de reflexão, de aprendizado. Então, louvo a Deus aí por essa iniciativa e quero estimular aí aos irmãos que estão no Japão a uma espiritualidade mais com cara de praça do que com cara de templo, né? E mais com cara de mesa do que com cara de devoção. Então, eu creio que isso tem tudo a ver com a cultura. E a comunidade brasileira pode ser um estímulo nesse sentido de ressignificar a praça e a mesa pública do Japão. É uma das coisas que chama a atenção na cultura japonesa é que o coletivo é maior do que o individual, né? Isso. Diferente da cultura ocidental, né? Aqui no Japão, o coletivo ele é maior do que o individual. Então, a preocupação deles no cuidado do bairro, a preocupação deles no cuidado Isso. da cidade, envolve o coletivo, né? Então, está aí um bom lugar de encontro. A comunidade de brasileiros no Japão pode partir do coletivo para o comunitário. Porque o japonês, ele é coletivo, mas não é comunitário. Ele é solitário e ele resolve a solidão dele no coletivo. Então, nós podemos partir do coletivo para criar uma consciência um pouco mais comunitária, menos coletiva e mais intencionalmente comunitária. Até porque, por exemplo, o japonês come do mesmo prato, né? Isso na cultura brasileira, cada um faz o seu prato, né? E aí na mesa japonesa, todos comem do mesmo prato. Então, tá vendo? Nós já temos aí um ambiente muito favorável para evoluir para uma cultura comunitária, né? E isso ajudaria o Brasil. Essa comunidade de brasileiros que evoluísse para uma consciência comunitária dentro de um ambiente já com forte ingrediente coletivo, ajudaria no avivamento do Brasil, porque o Brasil está pecando exatamente porque não tem a consciência nem coletiva, quanto mais comunitária. Sim. Muito bom. O Brasil tem a ideia do ajuntamento, e o nosso ajuntamento destrói a praça, porque a gente tem uma cultura de individualidade que se ajunta, e não de pessoas que se reúnem. Então, nós ainda temos que passar pela cultura da reunião para entrar na cultura de família. Então, assim, nós estamos com esse desafio aí. Pastor, eu queria pedir para os irmãos que estão aí participando do chat, se você quiser deixar a sua pergunta aqui para o Pastor Paulo Borges, por favor, fique à vontade. É a tua grande oportunidade deixar a tua pergunta aqui ao vivo para o Pastor Paulo Borges. Pastor, eu fiquei sabendo, né, que há uma possibilidade de vocês virem para o Japão esse ano. Com certeza. É? Você É, conhece com sua certeza. resposta? Se Deus quiser. Que legal, olha só. Eu espero em Deus por essa oportunidade aí de estar
visitando, né, estar com os irmãos aí, agora numa condição ainda muito mais adiantada, avançada, até reforçando o que o Fabiano disse, né, a gente sabe do que a comunidade brasileira tem vivido em termos de evolução e desenvolvimento, e a gente quer contribuir sendo um amém para que isso seja ainda mais intencional, mais contundente, mais relevante, né, como cumprimento de fato de uma vocação. Eu vou Então, o que fazer eu uma puder campanha. cooperar nesse sentido. Eu Oi? vou começar uma campanha aqui. Você que está aí nos ouvindo, né, se você quiser iniciar comigo, hashtag Paulo Borges, vem para o Japão. Tá bom? Amém. Hashtag Paulo Borges, Oi. vem para o Japão. Né? Então, aí, se Deus quiser, viu, Mônio? Uma honra, um privilégio. Sim, se o pastor e a sua equipe virem, nós estaremos juntos com o pastor que tem organizado isso, né? Que é o pastor Victor, que já iniciou essa conversa com vocês, mas a gente está se aproximando dele para que a gente possa também, de alguma forma, fazer alguma coisa aqui em Hamamatsu, Ah, né? eu então Seria vou te uma falar uma coisa, honra. assim, o empenho do Giba ajuda muito a relação que eu tenho com ele. Ele sempre teve o empenho de a gente estar aí junto no período que ele esteve aí. O convite do Fabiano é muito bom, mas eu trabalho também numa relação assim de princípios. Eu não sabia, estou sabendo aqui agora, que eu ia conversar com alguém de Hamamatsu. Então, assim, e como assim a minha semente japonesa de coração é Hamamatsu, né? Então foi Uau! aí que eu foi aí que eu foi minha porta de entrada na cultura e na vivência com o Japão. Então eu sou devedor aí a Hamamatsu, de tudo que eu recebi, todo carinho, toda honra. Então o seu convite aí, né, passa na frente de todo mundo aí. Eles vão saber entender isso bem, eles são bem resolvidos. Então, o Fabiano e o Giba são bem resolvidos. Então, o peso de Hamamatsu tem peso de convocação. Opa! Será uma alegria, pastor. Isso. Pode falar, pastor. O Giba aqui já mandou aqui, já ele pediu para explorar mais a questão da ideia da igreja no Japão por necessidade e na igreja do Japão por propósito, né? Que eu acho que é isso que está Exatamente. transformando, né? A necessidade que houve, né? Há necessidade ainda, né? De uma comunidade que aqui, como o pastor falou, há muitos que ainda necessitam ser alcançados, mas o propósito, né? Eu creio que é para Na esse verdade, país são aqui. três etapas, viu, Fabiano? A gente vai trabalhar três momentos. A igreja se instalou, como todo processo na vida, ela se instala de maneira instintiva, né? A semente lá é o Salmo 23. O Salmo 23, a ovelha celebra o pasto verdejante, a água tranquila. É instintivo, é natural você agradecer a Deus porque ele está resolvendo suas necessidades mais básicas. Mas também foi onde começou a tentação. Por que você não usa o poder? Depois isso vai para um âmbito um pouco mais cognitivo. Ele me leva por um caminho de justiça. E como é um caminho, pode ser que isso vai contemplar o um interesse. Mas, na verdade, esse caminho de justiça não é para completar o um interesse, é para alcançar um propósito. É aí que eu tenho que fazer a transição. Então, a gente começou no instinto, a gente evolui na intuição. Então a igreja hoje no Japão ela já é um pouco mais intuitiva, porque ela tem que conviver com outras realidades, ela já está mais inserida na cultura, mas agora é momento dela descobrir seu verdadeiro propósito. E aí, para mim sair desse caminho de interesse, para mim não ficar prisioneiro disso de forma demoníaca, eu vou ter que atravessar o vale da sombra da morte, eu vou ter que atravessar alguma coisa que me assusta, me apavora. Eu vou ter que enfrentar as dificuldades e dizer, não, mas a cultura japonesa é muito difícil, ah, mas o pessoal, entendeu? Aí eu vou ter que fazer um harakiri para poder entrar nesse negócio. Beleza, então é mais ou menos isso aí, entendeu? É agora atravessar o vale dos meus medos para que eu possa ser agora o cordeiro colocado na mesa aí para essa nação. Então é o grande momento da igreja brasileira. Dela enfrentar seus medos, enfrentar sua timidez, enfrentar às vezes um pouco da sua passividade. E aí estava tudo certo, não tinha nada de errado. Vivemos o benefício do instinto, vivemos a contemplação
da intuição. Então as necessidades estão sendo supridas, os interesses estão sendo contemplados, mas agora é preciso vencer, né, o vale dos meus medos para cumprir o propósito. Isso está lá na promessa de Apocalipse, né? Venceram por quê? Pelo sangue do Cordeiro. Então aquilo que me condenava foi resolvido. Venceram pela palavra do testemunho, ou seja, eu cognitivamente carreguei uma mensagem. Mas para completar, eles também venceram porque não tiveram medo da morte. Então, é o grande desafio da igreja de brasileiros no Japão, vencer os seus temores, né, e a sua timidez em encarar de dentro, né, as fronteiras da cultura japonesa e adotar esses irmãos samurais. Amém. O Giba já está preocupado aqui em se eu deixar ele para trás nesse julho de 2023. Ele está falando, olha, é julho de 2024, mas nós vamos aí uma caravana, com certeza. O pastor Giba está preocupado de não vir juntamente com o pastor Paulo Borges aqui. Né? Mas em julho de 2023... Não, fala para ele também. Fala aí para o Giba. Estou falando para o Giba aqui online, ao vivo e a cor. Que quando eu for no Japão, ele só não vai se não quiser. Opa! Fechou! Condição, é condição da minha ida no Japão ter a companhia do Giba ainda. Mas eu não quero isso ainda. Agora ele tem que ficar esperto, porque às vezes pode ser num tempo diferente do que ele está planejando. Aí sim, pastor. O pessoal aqui falou que eu estava com o microfone desligado quando eu fiz um comentário sobre a possível vinda do pastor Paulo aqui em Hamamatsu, né? É que eu fiquei sabendo que há a possibilidade do pastor Paulo vir em Hamamatsu. Desculpa, pastor, você ouviu, mas o pessoal de casa não ouviu na hora que eu falei, tá bom? Então, e ele confirmou aqui ao vivo, aqui, olha, para nós, aqui, olha, está registrado que há essa possibilidade de ele e a sua equipe vir para o Japão ainda esse ano. Agora, vamos fazer uma campanha, né? Hashtag Pastor Paulo Borges vem para o Japão, né? Que você imagina que, né, nós temos quem está conversando com a equipe do pastor, que é o pastor Victor, e a gente está conversando já com o pastor Victor e ver a possibilidade da gente fazer algo aqui em Hamamatsu. Então, imaginou, né, a gente fazer uma conferência aqui, quão abençoadora e edificante seria para a comunidade cristã, sim, aqui de Hamamatsu, né, pastor Fabiano? Né, para todos nós aqui, as igrejas aqui de Hamamatsu, quão abençoador, quão edificante seria para todas as igrejas. Então, se você concorda, deixa o teu comentário aí. Eu não vejo a hora disso acontecer. Bom, eu vou contar uma curiosidade que eu contei, só o Fabiano sabia disso, você ficou sabendo disso. Quando eu fiquei em Hamamatsu, aí meu inglês era muito macarrônico ainda, né? Assim, eu mal falava inglês. E aí era curioso, porque aí eu comecei a ousar, né? Às vezes o pessoal da igreja me pegava, a gente ia de ônibus e tal. Então eu andei de transporte público aí, e às vezes na rua eu via alguma placa assim. E aí eu um dia eu estava sentado num ônibus e falei, gente, meu inglês melhorou, né? Porque eu estou conseguindo ler os avisos aqui, então, porque em japonês eu não entendi nada, mas eu estava conseguindo ler alguns avisos. Depois eu me dei conta do que estava acontecendo, eu comecei a rir de mim mesmo. É porque naquela época era tanto brasileiro em Hamamatsu que alguns ônibus traziam, inclusive, avisos, né, públicos em português. Então tinha em japonês, em inglês e português. Então eu achei que eu estava entendendo o inglês e, na verdade, eu estava lendo a legenda em português. Né? Eu olhava para o inglês, mas fazia a leitura da legenda em português. Mas a gente costuma falar, né, pastor Fabiano, que Hamamatsu é uma... Você se sente no Brasil, né? Porque está tudo adaptado, prefeituras, hospitais, delegacias, o que você imagina, na época, pastor? Era uma cidade de 200 e poucos mil habitantes com 70 mil brasileiros, eu não sei como é que é hoje. Hoje, eu acho que a grande mudança que aconteceu foi o brasileiro ter firmado raízes aqui. Exatamente. Porque antes a gente era meio que mochileiro. Totalmente. Né? Ia atrás das oportunidades. Curiosidade, né? Naquela época,
É até bom a gente entender isso, porque isso ajuda a gente a entender quais são algumas coisas que a gente precisa trabalhar. Naquela época, a presença mórmon era muito grande, era muito comum você encontrar evangelistas, né, mórmons na rua, e a abordagem era muito forte. E aí era interessante, porque eles eram evangelistas estrangeiros, na sua maioria americanos, e eles aprenderam português para evangelizar, né, os brasileiros de Hamamatsu. Então eles tanto pregavam em japonês, falavam inglês, que era a língua original deles, pregavam em japonês e também pregavam em português para os brasileiros que moravam aí. Não só os mórmons, não só os mórmons, eles têm ainda uma expressão massiva, né? Sim, e também os testemunhos de Jeová, né? Tem muitos É, japoneses que exatamente. O tem testemunho de Jeová muitos também era grande, quantidade, era impressionante. tem Me muito, muito chocou. tem muitos japoneses que falam o português para evangelizar, né? Mas é aquilo que eu falei pro pastor, né? Motivação do coração, né? Trabalha com a motivação errada, leva a pessoa. Eu Isso. quero a gente trabalhar com a motivação certa para levar a nós mesmos e a nossa comunidade a essa busca, né? Da integração e da intencionalidade, né? Como o pastor Amém. falou, né? Amém. Pastor, uma curiosidade, né? Eu fui lá dar uma um Google lá no pastor Paulo Borges, né? A gente já escuta muito, mas assim, pessoalmente não tinha a biografia do pastor e fiquei sabendo que o pastor trabalhou na missão em Edimburgo, né? Na Escócia. Foi Exatamente. com a comunidade brasileira lá também ou o senhor foi Não. especificamente. Não, lá a gente o tempo que a gente trabalha foi inclusive dentro de uma visão, né, chamada Ide às Nações, que tinha a intencionalidade da igreja no Brasil cooperar com as igrejas locais, principalmente europeias, orientais e asiáticas. E foi dentro desse intuito que a gente acabou passando pelo Japão também. Mas a ideia básica era a igreja brasileira devolver aos nossos pais aquilo que eles tinham investido na nossa vida. Então, esse ministério continua cooperando até hoje. Então, a ideia, a gente acabava tendo contato com a comunidade brasileira, mas sempre estimulando essa comunidade a ter um papel um pouco mais intencional e contundente em favor da comunidade local. Então, na época que eu morei lá, foi para trabalhar efetivamente com a liderança local britânica e europeia. Que benção, que benção. Aí o inglês do senhor já não estava tão macarrônico. Não, não, aí eu comecei inglês lá. Tá certo que virou um inglês assim meio nórdico, né? O meu inglês ele é mais puxado assim pro escocês, e o que facilitou muito, porque o inglês da Escócia ele usa o R, né? Coisa que o inglês clássico, né, não usa, né? O inglês clássico suprime o R. Então, o inglês clássico diz Edinburgh. E o escocês diz Edinburgh. Então lá a gente tem o R, né? Então a gente usa muito. Isso me ajudou bastante, porque eu posso falar um inglês assim, que não denuncia tanto. Que benção, Que pastor. bênção. Olha, a gente já está caminhando aqui para o final do nosso encontro, né? A gente vai 1h30 já que a gente está aqui, né, nesse papo. E, pastor, eu te ouviria por 3 horas seguidas. Sem problema nenhum, viu? Que tão abençoador que é todas as tuas ministrações, não há dúvida, né? E aqui eu não estou enchendo a tua bola só porque a gente está ao vivo, não. O Pietro Caldas aqui, um irmão que está acompanhando, ele disse assim mesmo: conheci o pastor Paulo Borges pelos podcasts e depois disso foi horas e horas ouvindo a ministração do YouTube. Cada tapa na cara pelas palavras de sabedoria, né? Glória a É Deus. Privilégio, nossa igreja. irmão. É, lá da comunidade, né? O Pietro Caldas, né? Um abraço, Pietro. E realmente muito abençoadora a forma com que Deus tem te usado, pastor, né? Ficar sabendo disso, a gente deixa o nosso registro aqui, que realmente você é uma voz, né, que está ecoando, né, para esse alinhamento, para esse reposicionamento da igreja, né, essa volta, esse retorno,
né, dos filhos a contemplar, né, a missão, o propósito, a sua identidade. Isso é muito lindo de se ver, muito lindo de se ver. Né? Gostaria de se matricular no, na escola teológica do Paulo Borges, né, para aprender, né, poder ter essa oportunidade. Tem esse Instituto Teológico, qual o pastor preside, ele tem sistema EAD também? É, nós acabamos de, dentro dessa proposta, dessa plataforma online, né, o Instagram, o YouTube, nós terminamos quarta-feira agora um curso sobre espiritualidade transformadora, tratando exatamente sobre uma teologia numa perspectiva mais sistêmica, mais orgânica do que sistemática, metodológica. E a gente vai repetir esse curso aí, você vai receber aí, e você pode participar. Foram 2 meses, foi um curso assim, bem curto, mas bem intenso mesmo, assim, de conteúdo. E a gente está procurando oferecer assim, oportunidades para uma reflexão um pouco mais orgânica, menos sistemática. Né? Antes da gente terminar aí esse tempo, eu queria deixar um testemunho aqui. Fique à vontade, pastor. De algo que me impactou na minha permanência no Japão. E as pessoas às vezes acham que eu fico assim, vendo coisas, né? Mas eu acho que um dos papéis nossos como profeta é a sensibilidade. A gente olhar para o que está diante de nós e ver além daquilo que se vê, né? Você vê o invisível, que está na cultura, está no comportamento, né? A fé é a certeza das coisas que ainda não se vê. E quando às vezes eu andava na rua aí de Hamamatsu com o pessoal, quem estava me guiando aí, né, com quem eu estava convivendo, às vezes eles apontavam de longe, falavam assim, aquele lá é brasileiro, aquele lá é brasileiro, aquele lá é brasileiro. E eu ficava invocado com aquilo, né, porque assim, a gente até faz uma piada aqui com todo respeito, né, maior respeito do mundo, mas eu acho que eu posso usar isso aqui, que todo mundo vai entender. A nossa definição de igual no Brasil é um caminhão cheio de japonês, né? Porque é tudo igual, né? Então, assim, se tem o superlativo do igual, seria um caminhão cheio de japoneses, né? Aí porque o aparente é igual, né? Eu falo assim, como é que você consegue, a essa distância, saber que é um brasileiro e não um japonês? Ele falou assim, porque o tênis é limpo, a roupa é arrumada, o cabelo é arrumado. Eu falo assim, puxa, que coisa interessante, né? A cultura brasileira, ela levou para dentro da cultura uma coisa impressionante, que às vezes você vê a cultura japonesa tão organizada, né? Tão disciplinada, mas ela não é uma cultura assim, muito limpa na pessoa, né? Muita maquiagem, um vestuário muito pesado, então... E essa cultura do consumo, né, às vezes faz o cara comprar um tênis e usar ele até acabar. O brasileiro, que ainda quer salvar às vezes um pouco de recurso, ele lava o tênis, ele mantém ele limpo, para ele ficar com o cara de novo, né? Então eles conseguiam ver à distância um brasileiro, porque o tênis dele estava limpo, a calça dele estava bem passada, né, a camisa estava bem posicionada. E eu achei isso muito curioso. Eu falei, quem sabe isso não é uma coisa que nós temos também que adotar e devolver aos nossos pais, né? Essa lavagem de água pela palavra. Eu não sei se vocês sabem, mas quando a cultura oriental, asiática e ocidental, né, quando a Europa descobriu o Brasil, uma das coisas que mais impressionou essas culturas mais antigas, impressionou eles em relação ao índio brasileiro, era o banho, né? Então nós temos uma cultura do banho. Então, enquanto algumas culturas aí tomam banho uma vez por semana, o nativo brasileiro tomava 2-3 banhos por dia, né? Então a gente ainda preserva um pouco disso, né? E aí eu estou dizendo que isso pode oferecer para os nossos pais uma coisa com um certo frescor, né? Um certo senso de originalidade. Quem sabe
Deus está nos levantando dentro de uma cultura tão tradicional, tão organizada, tão planejada, tão controladora, né? Uma coisa às vezes um pouco mais fresca, um pouco mais despida, um pouco mais com cara de original. Quando Deus fala que ele faz novas todas as coisas, não é no sentido de uma novidade, é no sentido de uma originalidade. Por incrível que pareça, talvez o grande desafio da comunidade brasileira no Japão seja trazer o próprio japonês a um senso maior de originalidade, que ele não fique tão refém das próprias personagens que ele criou, né? Que ele possa se despir um pouco das fantasias, que ele tenha liberdade de resgatar aquilo que é a sua própria originalidade. Você vê que uma das coisas que está caracterizando as ruas do Japão é o japonês se fantasiar de personagens. Então, o brasileiro não pode ser mais uma personagem transitando nas ruas do Japão, para a gente não olhar e falar assim, ah, por que você sabe que aquele cara lá é um brasileiro? É porque ele está se comportando como um religioso, ou seja, ele já se travestiu de mais uma das personagens das ruas japonesas, mas talvez ele seja ainda reconhecido como brasileiro pela sua característica mais original, a forma como ele trata... Saiu. Ele tá... Caiu. Eu acho que nós tivemos perdemos aqui a conexão com o pastor. A gente vai estar dando uma olhada aqui. Eu acho que acabou caindo a conexão dele. A gente pede os irmãos que estão assistindo. Não sei se o pastor Paulo vai conseguir entrar mais uma vez. Só um momento. Bem, o Zoom está aberto aqui, né? Quem sabe a gente tem... Ah. Pastor, eu acho que consegui. Pronto, estou de volta aí. Aê. Volta rapidinho, hein? Só para concluir. Entrou uma ligação aqui com tudo. Não, mas então eu estou concluindo. Queria estimular os irmãos, né, a ter um pouco mais assim, de confiança, ousadia, daquilo que de fato a gente pode agregar à cultura. E sem dúvida alguma, não é a gente se travestir da nossa personagem religiosa, litúrgica, né? Devolver para eles, às vezes, aquela forma de evangelismo europeu, mas entregar para eles a nossa brasilidade como verdadeira herança. Vocês se lembram que para formar a nação brasileira, muitos japoneses foram trazidos e tratados aqui, inclusive, como escravos, né, para poder trabalhar no campo, trabalho assim, de exploração, derramaram sangue. Então nós somos filhos de uma história de sangue, de entrega, de sacrifício, de renúncia. Então nós precisamos trazer isso de forma mais clara. Essas pessoas se converteram no Brasil, geraram espiritualidade verdadeira. Então eu queria estimular os brasileiros ao nosso resgate de originalidade, de autenticidade, porque a nação brasileira está à espera dos seus filhos, que estão voltando à nação para limpar poços que foram entulhados, para tirar essa vestimenta fantasiosa. Então, às vezes, a cultura japonesa está tirando as suas vestes, que já eram fantasias, né, que já eram pesadas, para substituir isso por fantasias, né, com um arremedo ocidental que não acrescenta. Né? Então, eu queria dar esse testemunho de alguém que vivenciou isso aí e quer estimular, né? Que é muito forte. Então, nós podemos apresentar uma coisa mais limpa, mais lavada, né? Mais pura, e que pode fazer toda a diferença na cultura aí, tá bom? Maravilha, maravilha. Glória a Deus. Muito obrigado. Nós queremos agradecer, pastor, pelo convite, por aceitar o nosso convite. Muito obrigado mesmo, de coração. Né? E a nossa expectativa é que o próximo encontro
que ele possa acontecer, né, num salão de evento onde a gente esteja lá, né, como alunos sentados lá, me anotando tudo e tendo esse momento de comunhão entre a comunidade cristã aqui do Japão. Eu quero agradecer a cada um que esteve aqui na página conosco. Muito obrigado mesmo. Um abraço a todos vocês. Obrigado de coração. Um forte abraço a todas as comunidades cristãs aqui do Japão. Um abraço. Leve o nosso abraço à igreja local. Seja uma bênção na igreja onde você está inserido. Eu quero também agradecer ao pastor Fabiano. Obrigado, pastor Fabiano, por ter vindo aqui, né? Obrigado. Pastor, gostaria de dar uma palavra? Eu que agradeço a oportunidade, né, de poder estar aqui junto com os irmãos, junto com o pastor Paulo, né, conhecendo assim mais diretamente, né, alegria que a gente possa aí estreitar esses laços aí, que em breve a gente possa se conhecer pessoalmente, e estamos aí à disposição do pastor também, né, aí no que precisar, se a gente puder, né, ajudar em algo, estamos à disposição, e do pastor Vonney, né, um amigo nosso aí, né, de companheiro de caminhada, e estamos aí Deixa eu dar para uma boa notícia abençoar. para vocês dois, viu, Fabiano e Monet. Opa, É o aí seguinte, vem. é que uma parte decisiva, fundamental dessa possibilidade de a gente estar com os irmãos aqui, acabou de adentrar a sala aqui, que é a minha esposa. Ah, aí sim. Alana está aí, ó. Opa, seja pai, bem-vindo. seja bem-vinda. Acabou aqui Deus de abençoe. entrar a sala aqui. E ela ouviu a gente falando dessa possibilidade do Japão. Ela falou assim: bem, nós temos uma agenda de família, porque nós temos um irmão muito querido, que é o João Pedro, mora aí no Japão, e ele vai casar. E ela falou: quem sabe a gente às vezes até não vai para o casamento aí do João Pedro, a gente pode combinar alguma coisa aí com os irmãos e fazer aí uma coisa surpreendente aí. E como casal, a gente está com vocês. Então, eu vou avaliar isso aqui com ela, vou deixar vocês cientes aí, vou conversar com o João Pedro, porque eu nem sei direito qual é a data. É, está pertinho o casamento dele aí, quem sabe a gente faz uma inserção na agenda aí, faz uma coisa, Uau! Que legal! mais surpreendente do que a gente podia estar imaginando, tá bom? Nossa! Vai ser Que uma bênção! alegria recebê-los aí A com gente sua vai se esposa, vai falando ser. então, né? Tá. Tá falando com o pastor Victor também. E foi uma honra para nós. Pastor, eu gostaria também de deixar essa oportunidade, pastor, fazer as considerações finais. As considerações são essas aí, né? Evoluir para os afetos. A minha consideração final é a mesa japonesa. Uma vez me levaram, então eu vou usar minha consideração a partir daquilo que eu vivenciei no Japão e que eu queria trazer como legado. Me levar num rodízio. Rodízio de quê, pastor? Como diz de Você carne, lembra? para minha surpresa. Eu Yakiniku, fiquei então. Foi o maravilhado. Yakiniku. Eu queria trazer isso do Japão para o Brasil, né? Que me levaram num restaurante muito legal, onde tinha uma chapa no meio da mesa. A gente ia lá na prateleira, escolhia os ingredientes. Todo mundo escolhia a carne de comer, o ovo, a verdura, o legume. Depois a gente preparava aquilo juntos na mesa ali, e a gente ia fazendo a carne e os legumes ali, comia de forma assim bem comunitária, né? Então não era aquela coisa vinda da cozinha onde todo mundo se empanturrava do seu próprio prato, mas a gente comia desse prato montado a partir das escolhas que cada um fez, mas que depois era preparado de forma conjunta na mesma mesa. Então é isso. Eu creio que eu queria trazer esse testemunho, esse apelo. Quem sabe a gente já não aproveita esse elemento da cultura para fazer essa mesa compartilhada e promover. Acho que isso até tem um nome aí, né? Essa culinária, essa Como forma. engenheiro, até fiquei maravilhado que eu fui em dois lugares, um que a fumaça, mas tinha lugar que a grelha era um pouquinho abaixo da mesa e tinha um sugador de fumaça para o trem ser mais confortável. Como eu quis trazer essa proposta Mas de tem aqui comida no Brasil, tá? comunitária aqui no Brasil, mas é muito rara. Aqui no Brasil ainda não vi nenhuma, né? E isso era comum aí na época que eu fui aí, isso me impactou. Eu falei, quem sabe, né, a gente
Então está aí essa sugestão, isso faz parte da cultura, é presente, quem sabe, né, já que você mesmo diz essa coisa da praça, da comida compartilhada, ou seja, escolher os elementos, escolher os ingredientes, cada um escolhe, mas na hora de preparar, a gente prepara isso junto e come junto, tá bom? Já está convidado ao Yakiniku aí, pastor? É isso aí. Bacana, então. Então a gente vai só fazer um... Viu, Fabiano? Eu tenho uma saudade de mais de 30 anos desse negócio. Uau! Sim, sim. A gente vai te levar num lamembão também. É. Pastor, é só um pedido que eu quero fazer para você. A gente vai finalizar aqui, já se despedir dos irmãos que aqui estiveram participando conosco. A gente vai pedir só um minutinho que o pastor permaneça aí online, para que a gente pudesse só trocar uma ideia muito rápida sobre esse assunto que a gente acabou de falar, da tua venda para o Japão. Eu vou aqui só me despedir de todos. Muito obrigado a cada um, mais uma vez. Deus abençoe grandiosamente a tua vida. E estamos juntos pelo reino. Eu quero agradecer aos nossos cooperadores, Garage 66, muito obrigado pela cooperação, e a todos os irmãos que têm integrado esse projeto, orado por nós e estado, né, somados de alguma forma para que esse projeto acontecesse. Muito obrigado, pastor Paulo, pastor Fabiano, a todos, muito obrigado. E juntos pelo reino. Amém. Deus abençoe cada um de vocês, um grande abraço a todos, graça e paz! Um forte abraço a todos vocês. Graça e paz. Tchau, tchau.